Olá, pessoal! Estamos começando mais um vídeo aqui no Resident Evil Database. Eu sou a Monique Alves e hoje vim trazer notícias a respeito do desempenho do Resident Evil Reverse, que é o multiplayer, no nova tentativa de multiplayer de Resident Evil, né, da Capcom, que veio junto com Resident Evil Village, na verdade, mais de um ano depois do Resident Evil Village, mas que deveria ter vindo com Resident Evil Village, enfim, vocês entenderam, né? Enfim, gente, surpreendendo um total de zero pessoas, o Reverse flopou. Pois é, né? O mais novo flop de tentativa de multiplayer de Resident Evil da Capcom. E é disso que a gente vai falar nesse vídeo. Mas antes, eu vou pedir para você já se inscrever aqui no canal, já deixar o seu like, porque me ajuda muito, e compartilhar esse vídeo com os seus amigos, porque assim a gente continua crescendo aqui no YouTube. E se você gosta do trabalho que eu faço aqui, considere se tornar membro do canal. A partir de R$ 2,99 por mês, você já tem acesso a várias recompensas. Então, clica no botãozinho Seja Membro aqui embaixo do player. Se não tiver o botãozinho, tem um redirecionamento aqui nos cards para você e também tem um link na descrição. E é assim que a gente mantém o Resident Evil Database vivo, gente. São vocês que mantêm esse sonho vivo. Bom, gente, eu peguei essa imagem. Eu tô gravando esse vídeo no dia 3 de novembro, tá? E eu peguei essa imagem aqui no SteamDB, que é como se fosse um database da Steam. E para vocês terem uma ideia, gente, o pico que eles tiveram de jogadores foi há 11 dias atrás, 2.115 jogadores, menos de 3 mil jogadores simultâneos, tá? Nas últimas 24 horas, da data da gravação desse vídeo, eles tiveram 274 jogadores, foi o pico. E no momento da gravação desse vídeo, quando eu peguei essa imagem, havia apenas 215 jogadores simultâneos naquele momento, tá? Então, realmente é muito pouco, realmente não deu certo e, enfim. Alguém tá chocado? Eu não tô chocada, não é? Eu entendo que muita gente falou que é um jogo bem divertido e tudo mais. Eu não sou o público-alvo, vocês sabem bem disso. Eu não curto essa coisa meio mata-mata e tudo mais, multiplayer. Não curto, não duro 15 segundos nesses jogos. E pelo que eu percebi, ele é meio que um jogo que meio que você não dura 15 segundos, aí você vira um monstro, aí daqui a pouco você dura 5, sabe? Então é um negócio muito frenético, muito doido, assim, meio caótico. Então realmente não é para mim. Mas lembrando que eu só posso falar por mim, gente, eu não posso falar por todo mundo. Então, para mim, não funciona. E só lembrando, né, gente, que esse já é o terceiro flop de tentativa de multiplayer de Resident Evil. Já dá até para pedir música no Fantástico, viu, Capcom? O primeiro a gente teve Umbrella Corps em 2016, né, que ele é abominável, pelo amor de Deus. Depois a gente teve o Resident Evil Resistance, que veio junto com o Resident Evil 3 Remake, e é uma boa ideia, mal executada, e teve o azar de vir junto com um jogo que foi extremamente criticado e hateado com toda a razão, no caso Resident Evil 3. Aliás, eu tenho a teoria de que o Resident Evil 3, na verdade, ele foi lançado junto com o Resistance. Não o contrário, não é que o Resistance foi lançado com o 3. Foi o 3 que foi lançado junto com o Resistance. Eu tenho essa impressão, eu não sei vocês, né? E agora, o Reverse em 2022, que era para ter saído com o Resident Evil Village no ano passado, em 2021, maio de 2021, só foi sair agora, em 28 de outubro de 2022. Lembrando que ele era um presente de 25 anos da franquia, nossa, tipo, super presente para os fãs, pela, sabe, pela fidelidade de tantos anos. Sério? Sério mesmo? É o presente que ninguém pediu, porque eu, gente, um fã mais das antigas, né, se eles estão falando de fidelidade de tantos anos, não ia pedir isso, ia, sei lá, pedir um Outbreak se fosse falar em multiplayer, entendeu? Bom, comenta aí embaixo o que que vocês acharam desse flop que a gente já imaginava que ia vir do Reverse.
a nova tentativa de multiplayer de Resident Evil. Então, me conta aqui o que que vocês acharam dessa notícia. Me conta se vocês estão chocados ou se vocês não estão chocados. Me conta se você jogou o Reverse, se você gostou e tudo mais. Comenta tudo aqui embaixo que eu quero saber. Eu vou ficando por aqui. Um beijo para todo mundo. Até o próximo vídeo. Tchau!